Fala, rapaziada, sabadão das plantas no Muro dos Discos. Chegou bastante planta, mas essa semana a gente vendeu pouca planta. Então tem muita planta da semana passada. Vocês vão ver que elas vão estar lindas. Ficaram já aí no aquário, já estão todas elas show de bola. Vou mostrar tudo. Ó, musgo de Java, galera. É uma porção gigante. A porção de musgo de Java, ela é enorme. Só para vocês terem noção. É muito musgo, dá para fazer muita coisa. Apenas 25. Agora a novidade. Planta flutuante, salvínia. Essas aqui vão ser vendidas porções de R$6. As porções são do tamanho daquele quadradinho do alimentador. Mais ou menos assim, ó, cada porção, ela flutuando. Lagarta vermelha, Philanthus fluitans. Lagarta vermelha. Agora novidade, lagarta amarela. Uma outra variante de Philanthus fluitans aqui, ó. Lagarta amarela. Olha só que coisa linda os carpetes Monte Carlos. O cara errou a mão, hein, galera? Olha o tamanho que tá esse carpete. Quase um gramado do Maracanã, hein? Tá quase o dobro do tamanho padrão que vem. Geralmente é 15 por 15. Ele errou a mão. Mas o preço continua o mesmo. R$60 esse carpetão. Se quiser levar metade, por 30. Só que a metade dele, eu acho que é o tamanho do carpete padrão. Porque ele não cabe nem direito aqui na bandeja, ó. Eu tô até fazendo assim pra ele caber, ó. Então aproveita, Monte Carlo aí, ó. Pressão, muita coisa boa. Elódia, R$6. Echinodorus tenella humano. Sagitária. Samambaia, R$6. Agora olha só que coisa linda. Bobite preta. Apenas R$60. Olha o tamanho dessa bobite, pessoal. Isso é raridade, hein? Isso é coisa linda demais. Aí, sai até da bandeja. Bobite preto. Agora olha isso aqui, galera. Tá de volta buquê de Anubia Nana. Olha o tamanho das mudas das Anubia Nana. Aquele buquezão mesmo. Olha isso. Buquezão de Anubia Nana, 30. Se levar 2, 50. É promoção. Olha o tamanho, olha quantas folhas tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quase 20 folhas. 1, 30, 2, 50. Goianense, R$20. Água pé, R$10 cada, coisa linda. Essa aqui daquela florzinha roxa, mais uma flutuante. Amazonense, 12. Lobélia, tamanho da lobélia raiz, 6. Varisnéria espirales. E Varisnéria giga, 6. Aproveita que veio pouco, hein? E mais uma novidade aí, ó. Ninféia amarela. Ninféia amarela, R$20. Baixou, hein? Já foi 30. Agora aqui, ó. Echinodorus brasiliense, grande, 30. Amazonense, 12. Miliófilo verde, 6. Ninféia red tiger, 20. Higrófila polisperma, samambaia, bacopa, higrófila rio, R$6. Bulbite no tronco. Bulbite no tronco, 40. Cabomba piauí,
6. Aqui, ó, festival de Microsorium. Wind Love, Pteros. Microsorium, Wind Love, Microsorium, Pteros, Microsorium Narrow Leaf, Microsorium Tridente, lá atrás. Qualquer uma delas, 20. Sagitária Média. Ludivija Red, Mini Red. Ludivija Red, R$6. Vales Néria Nana, Vales Néria Espirales. Lá atrás tem a Ludivija Glandulosa. Tem que tirar essas duas aqui da frente que tá tampando ela. R$6. Qualquer Anúbia dessa aqui, 20, ó. Tem a Anúbia Barteri e a Anúbia Lanceolata e a Anúbia Gabon. Qualquer uma delas, 20. Aqui, Samolos. Higrófila Corimbosa. R$6. Tronco com Monte Carlo. Olha a coisa linda, já todo agarrado no tronco. 120. Higrófila Pinatifida. R$20, porção grande. E mais bolbiche no tronco, 40. Então, Sabadão das Plantas bombando. Pode vir até 18 horas, a gente tá aí. Tem promoção de tronco, muita raiz na loja. Toda a linha de fertilizante, galera, da Power Fert, ó. Novidade na loja. Toda a linha fertilizante da Power Fert disponível para vocês. E os troncos, hein? Promoção, levando dois. Muita promoção de tronco, eu falei desses troncos aí ontem na live. Tem mais lá dentro, hein, pessoal? Tem mais lá dentro. Então é só chegar que a gente tá aí, beleza? Abraço, fui.